tem aglomerações. Os caras indo embora. Ele vai tirar, cuzão. Olha, isso aqui eu tô gravando. Isso aqui eu tô gravando. Olha lá. Vai gravar mesmo. Olha os caras, mano. Meu Deus, esse cara é ruim, mano. Pelo amor de Deus. Só Deus na causa, viu?
polícia tá como? Bravo! Cê é louco! E aí, menorzinho? Ô, menorzinho! Ô, menorzinho! Ele falou que eu vou te catar, logo falou com você ali agora. Ô, mano, o cara fechou a rua, vamos passar lá, bora, bora! Vamos. Eu não fui, não, mano! Vai, vai logo, Menor! Ixi, Menor, vai chorar? Vai, Menor, vamos embora! Hã? Sempre que os caras tá xingando. É, eles querem colocar de novo. Bagulho de epidemia. Cara. Os caras vão ver nós na rua, os seus vagabundos. Vai pra casa, peraí. E pra casa, a hora que é, mano? Tá louco? Tá. Hã? Tem. Qual é o nome? Manda um salve lá, Luzinho do Grácro. Aí, ó. Quantos inscritos tem? 9 mil. Nossa, esse é o top no Grácro. Você tem muito Grácro lá. Ixi, eles têm que ver que eu tô gravando com a minha bike azul, cara. Essa aqui não é minha bike, não. Você mora aqui perto? Na Tiradentes. Ixi, o menorzinho tá chorando ali, mano. Vamos lá, mano. Oi, eles querem não. É, mano. Eu quero saber porque os caras de baixo tá fugindo, mano. Ah, vamos lá, tio. Por que você está fugindo? Os caras aí passaram. Pô, vamos lá. Cadê os moleques? O moleque já tá pra lá. Dá pra lá já? Vamos lá. Pode tá pra lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Manhã! Ô, oh, os caras tá lá em cima, mano, vamos lá. Vamos lá? Os caras não tão lá, não. Os caras tá lá como xingando? Então, acho que tá, nós acabamos de vir. Ah, eles tá xingando os polícia mesmo? Eles estavam, peraí. Ah, para, mano, dá ver esse bagulho aí, mano. Aí os polícia vão logo, logo ficando nervosos com nós. Parei pra eles parar, eles fossem lá. Logo pra ver o moleque de baixo. É lógico, vocês ficam xingando, caramba. Aí, ó, vocês que xingam, os moleques apanham lá, mano. Olha que nada a ver, mano. É lógico, xingaram, caramba. Até eu, se me xingar, eu arrebento. Do lado, vamos! Olha os caras vindo. Olha os dois. Vão não! Vão não! Volta, caralho! Não, fica, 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 fica! Nossa, vem aqui! Que engraçado que só esse vídeo vai ficar, mano! Meu Deus do céu, mano! Toma aqui, oh!
Olha o alemão em Bolsonaro. Já posso, Thaís? Já posso. Ai, cara. Ô! Cola, cola! Os caras estão com medo, parça. Alguém tem que bater nesses. Vem! Tia, só não fico porque senão os caras vão me moer na pancada. Hã? Tanto que eu xinguei os caras. Nossa, os caras vão te moer mesmo. Melhor você nem me gravar, porque senão os caras vão vir atrás de mim aí. Vai bater lá na minha casa. Ô, oh, vai tomar no seu cu, seu desgraçado. Vou pegar e vou lá. Nossa, não, que boca não, suja do caramba. Deixa eu ver se o seu também tá. Eu cansei, parça. Eu não tenho nem freio, eu quase matei o gordinho, filho. Não tem freio a bike. Pô, mó chato. Eu ia matando ele gordinho. Tá me gravando ainda, cara. Tô. Pô, isso é engraçado. Na hora que eu já vi ela... Você vai se pegar no chão, logo falo. Foi ele ali, ó. Não, não? Não, lógico. Bora. E eu o tempo todo gravando, não paro de gravar. Só fuga da base! Fuga da base, espera aí. É isso mesmo, esse vai ser o título. Cacete na base. Olha os caras indo pra lá. Ô, oh, todo mundo... Nossa, mano! Cadê a base? Cadê a base? Cadê a rota? Cadê a rota? Cadê a... Nossa, a rota passou como, mano? Aí nós chegamos lá, passou esperando nós lá. Você é louco? Cadê? Não, ele vai atirar, cuzão. Hã? Mas ele não é louco? Não é louco? Não mexe não, não mexe não. Não mexe não, não mexe não. Não mexe não, não mexe não. Ah, aí tu já toma um tapa de cara. O que você me fala desse cara aí? Que você fala? Não falo nada, esse cara é louco. Não, vamos descer por trás, parça. É melhor. Não, vou passar pelo lado. Olha, irmão, olha, irmão. Corta, corta. É louco, parça. Cara, bateu em você? Vambora, vambora. Que bateu em quem? Ixi, bateu em você, cuzão? Nossa, mano! Não, foi o pé. Ele mesmo se bateu. E aí, taqueirão mesmo? Bora, bora. É? Bora. Oh, não, falta moleque, parça. Aí, vamos, taqueirão. Não, mano, fica aqui, quem ficou aqui, na rua lá, vamos. Pô, fora a bala perdida pra fazer a tomada. Sério? Oi, moleque. O cara pegou nele. Colete, ó. Esqueci o campo, não capacete. Qual foi quem que mandou ele tomar no cu? Foi você, né, Luciano? Vai, eu também tomar no cu. É, mano. Se me acertou, eu te derrubo, hein? Pô, é aí. Se me acertou, eu derrubo o bateu. Vai, cara, vai, vai. Bora, bora, bora. Ô, vou finalizar o vídeo aqui, ó. Vamos dar um salve aqui, manda um salve, um salve. Aê, aê, nós temos que descer a 9 de julho, tem que deixar o meu tá bom, manda um salve. Salve! Salve. Corta minha porta aí, que eu tô com o vai, manda. Salve pra Valentim aí, ó. É, aí, ó. Alemão. Ó, o som na cara dele. Olha aqui, alemão. É nóis, tirou de vídeo aí, fica com o vídeo, compartilha. Dá aquele like lá. Tamo junto, parceiro.